Eu sou Val Gomes, sou socióloga e documentarista. O tema da educação ele é fundamental, porque num país desse como o nosso, com milhares de jovens, e se a gente quer construir um país diferente, a educação é um tema que é fundamental. No processo, a gente tem essa preocupação, né, de pensar os projetos dentro de uma matriz brasileira, então, que é pensar respeitando os povos originários, a questão da cultura afro-brasileira, e marcadamente você vê essa preocupação na seleção dos projetos, né, dos filmes. Os filmes demonstram isso. Então, foi uma preocupação que esteve desde o começo. Quem for assistir o Conexão Juventudes vão assistir filmes que mostram o Brasil. Todos os filmes falam da educação e da escola pública. A riqueza está que cada um tem a sua perspectiva. Você tem, por exemplo, esse de Minas, que trata de uma tradição ancestral que não está na escola. Então, ao mesmo tempo que você mostra uma tradição ancestral, mostra ela indo para a escola e um questionamento: por que as tradições afro-brasileiras, embora exista a lei, né, a Lei 10.639, que obriga as escolas públicas e privadas a tratar do tema da cultura afro-brasileira, embora exista essa lei, não estão nas escolas. Então, esse filme é um filme, de certa maneira, crítico à escola que existe hoje. Você tem um filme sobre no Rio Grande do Norte, que são dos indígenas, que tem a relação da escola e do saber ancestral indígena, de como isso se dá na escola. Você tem do Espírito Santo, O Adolescer, que fala das diversas possibilidades de adolescer dentro e fora da escola, inclusive com o caso de evasão escolar. Você tem um filme que segue o percurso de um personagem que é contraturno, que é uma realidade de milhares de brasileiros, né? Jovens brasileiros que trabalham e têm que estudar à noite. O filme Terremoto, que tem a questão da imigração, e com a morte do Moise, fica muito mais latente, né, esse tema de ter imigrantes no Brasil, e o filme traz uma realidade de imigrantes. Então, é bastante atual, assim. E como o filme mostra, que chegou a 70 mil refugiados do Haiti no Brasil, que é bastante gente. Então, a questão da imigração, ela é uma questão a ser pensada, refletida e assimilada também, né, na nossa história, nas nossas práticas cotidianas e dentro da educação. Acho que tem essa riqueza que esse filme traz. Então, deixo aqui o meu convite para vocês assistirem essa coleção de filmes. Espero que vocês vejam, gostem e reflitam sobre que educação nós queremos para o nosso país e que futuro nós vamos projetar para esses jovens.